Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, faço aqui pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é, de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista, hoje para comentar um grupo que ontem, durante a live, eu achei até interessante ter levantado, é o grupo da Centauro, aliás, SBF, que é um grupo que eu não vejo há bastante tempo, desde o IPO, e que teve muita mudança, então achei bem interessante a ideia de dar uma olhada nele, por mais que o resultado esteja um pouco atrasado, acho que o fato de ser um grupo que mudou bastante, valida aqui, né, a necessidade de uma análise, então a gente parte ali para uma operação que é varejista e distribuidora de ativos esportivos, tá? No final de 2020, assinou ali a exclusividade de distribuição da Nike no Brasil, e que aí virou se tornou uma parte bem relevante da operação. Também com uma operação simbiótica de produção de conteúdos chamada NWB, que é uma rede, dizem eles, a maior rede de canal digital esportivo que tem no Brasil, com vários canais em YouTube, Instagram e por aí vai. Simbiótico no sentido de que a operação de distribuição acaba sendo suportada por esse meio que um marketing digital ali que se tem, né? De fato seguir conteúdo, de produção de conteúdo. Tá? E essa rede de canais digitais acaba sendo beneficiada pela proximidade com as marcas ali. O terceiro trimestre de 2021, como dito, um pouco passado, e a decisão de olhar mais pelas mudanças da operação, reavaliar a estrutura da operação versus o preço que a gente vê nesse momento, dado que eu havia avaliado no IPO o vídeo do IPO, da análise do IPO da Centauro, aqui na descrição, para quem quiser, como sempre, mas agora por uma questão de curiosidade do que qualquer outra coisa, mas está ali, tá? Do Diligence mostra uma operação sólida, tá? Claramente afetada positivamente pela entrada da Fisia, que é justamente a parte de distribuição da Nike, tá? É uma empresa separada que faz isso. Em dezembro de 2020, tá? Alterando ali consideravelmente o tamanho da operação, como a gente vai ver à medida que for abrindo os números aqui, tá? Com todas as operações, como todas, desculpa, as operações de varejo, a gente vê uma melhora considerável agora com o retorno da economia presencial. E a melhor comparabilidade sempre sendo feita com pré-pandemia, ou seja, o terceiro trimestre de 2019 nesse caso, tá? Então, nesse caso, levando ali, além de fazer o comparativo com pré-pandemia, levando em conta a inexistência da Fisia, que é uma parte considerável da operação, que é a parte da Nike ali, naquele período pré-pandemia. Então, você tem crescimentos muito agressivos pela adição justamente dessa parte da Fisia, tá? Então, o crescimento não foi inteiramente orgânico quando eu falo do conglomerado como um todo, do consolidado da operação. A receita líquida, com crescimento de 140% year-on-year, que eu quero dizer, versus o pré-pandemia, né? Versus o terceiro trimestre de 2019. Lembrando que 825 milhões desses 1,4 bi são justamente da Fisia, que não existia naquela época, então faz bastante diferença. O crescimento de Centauro versus Centauro naquela época, de 26%, bem positivo, mas não aquele absurdo de 140%, algo que a gente tem que levar em consideração, a abertura de canal de venda e tudo isso aí na tela. Tá? A margem bruta, um delta pressionado na operação da Fisia, tá? Apagando um pouco da recuperação que a gente vê ali na margem bruta da Centauro. Tá? Quando a gente olha o consolidado, isso, tá? Mais do que natural com inflação e o dólar mais alto, se tratando aqui de produtos da Nike, tá? Não deixa de ser positiva a capacidade da empresa de repasse de grande parte desses custos para o cliente final, que a gente vê ali justamente por um aperto marginal da margem, marginal da margem, ótimo, mas um aperto pequeno da margem, mas não uma grande questão aí a ser resolvida, tá? Despesas operacionais bem controladas, como proporção da receita líquida, o que mostra claramente uma operação bem rodada, tá? Isso daí é algo bem relevante que acaba refletindo num EBITDA ajustado com margens saudáveis quando se trata desse tipo de operação, tá? Um pouquinho abaixo dos 18% do pré-pandemia, em 17% ali nesse terceiro trimestre de 2021. Compreensível esse delta abaixo do pré-pandemia, dado esse período de expansão, onde você não tem propriamente ali tudo azeitado ainda, então você acaba tendo algum nível de ajuste a ser feito aí para justamente atingir uma margem EBITDA melhor, tá? À medida que o tempo vai passando. O retorno à lucratividade também é positivo, a gente vê uma margem líquida consideravelmente melhor do que o pré-pandemia, então tem que ver a capacidade deles de manter isso, de ter essa manutenção, de qualquer forma não deixa de ser algo interessante. Tá? Vale a abertura do CapEx, o Capital Expenditure, o gasto com investimentos. Tá? A gente vê ali tech e novas lojas tomando maior parte. Eu vejo como bem positivo o ponto que foi comentado na teleconferência da prioridade
de expansão ali na Fisia ser justamente as linhas direct consumer, direto ao consumidor, tá, mais fortes por canais digitais, mas também gradualmente com presença em lojas, o que deve auxiliar bastante um forte crescimento dessa operação nos próximos trimestres. A alavancagem em 0,8 vezes, quando eu falo de dívida líquida sobre EBITDA dos últimos 12 meses, é bem positivo, tá? É pequeno o suficiente para deixar um espaço considerável para essa expansão pretendida pela operação. A gestão ainda fala em mais expansões ali por M&A, né, por fusão e aquisição, e a gente viu recentemente um investimento numa startup ali de plataforma digital esportiva, tá? O OneFan, que é, novamente, mais um pacotinho ali simbiótico que ajuda a operação a ganhar mais visibilidade online, participar mais ativamente diretamente com fãs, com fãs de esporte e por aí vai. Tá? O preço do ativo, que eu acho que é uma parte aqui bem relevante, né? Levando em consideração o que a gente vê no mercado hoje de desconto em operações, como praticamente tudo vinculado a varejo está descontado, tá? Nesse caso vale uma avaliação da partida do IPO, então o primeiro preço que aparece aí no gráfico é justamente a abertura ali do IPO. Tá? Aquela subida naquele período que a gente vê como vertiginosa ali, me pareceu na época consideravelmente exagerada, dada a operação que a gente via, tá? O que me faz ver esse desconto que a gente vê ali no preço como menor do que o aparente. Tá? Então eu olharia aquilo ali, levando em consideração que aquela subida não é propriamente, eu pelo menos não via como propriamente a mais realista do mundo. Tá? Acho que foi muito mais oba-oba do que propriamente justificado pela operação. Dito isso, eu não vejo a operação como negativa. Tá? Existe um desconto aí na operação, mas o custo de oportunidade me joga para outros ativos no setor de varejo que tem um desconto maior, como operação Delta pior, ou muito mais espaço para crescimento, dadas as evoluções e investimentos feitos recentemente. Não acho que é negativo, só vejo outras opções como mais interessante nesse setor de varejo. Tá? Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, @investircomsim, só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com o mero detalhe. Um grande abraço a todo mundo e até a próxima análise aqui no canal. Valeu, galera!